A atriz Juliana Paes compartilhou uma foto nua para comemorar ter superado a marca de 21 milhões de seguidores no Instagram. A notícia vem justamente com a tarja cobrindo os seios da morena. É oficial. Chegamos à maioridade mundial. Somos 21 milhões. Que incrível e que responsabilidade. Obrigada, amores, por se interessarem em acompanhar a loucura que é a minha vida. Vocês me dão muita força, viu? A vontade era de dar um abraço em cada um. Amo vocês, escreveu ela.